errado, não é? Você tá ouvindo vozes, menino? Bom dia. Quem é essa menina? Quem é você? Pedro, o que significa isso? Pois é, quem é? Pai, mas que história é essa agora? É a Melody, uma amiga minha. Melody Cuba. Manda ela entrar no carro. Pode entrar no carro. Não, você trocou. Não, no posto de gasolina. Olha, eu posso pagar o pedágio, se vocês quiserem, tá? Você sabia disso? Claro que não. Podem me deixar na próxima parada. Eu me viro. Ah, então eu ajudo essa...